Oi, gente, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma saia e um top para as suas Barbies sem costurar. Então vamos lá. Então, primeiro de tudo, você vai precisar de um tecido que estica bastante. E já vou mostrar para vocês assim, ó. Um tecido que estique, ó. Esse daqui, meu, ele estica bastante. Bom, eu vou pôr a câmera aqui. Já vou mostrar pra vocês. Ó, estica assim bastante. Pra gente não precisar pôr elástico ou ficar que fica muito apertado, vai passar normalmente, tá? E também nós vamos precisar de uma tesoura e de uma Barbie, né? De modelo, de manequim, pra vocês conseguirem fazer. Então, vamos nessa. Então, primeiro de tudo, então, primeiro de tudo, nós vamos pegar nosso tecido e nós vamos recortar um círculo. Depois que ele está recortado, eu mostro pra vocês. Quem quer pode recortar a agulha, que nem eu tô recortando. Ou também pega, pode pegar, tipo, um copo, alguma outra coisa, tá? Bom, se vocês querem uma saia bem grande, assim, mas é só vocês fazerem um círculo maior, tá? Se que vocês querem uma saia menor, é só vocês fazerem um círculo menor. Quanto menor vocês fizerem um círculo, mais pequeno vai ficar a saia. Quanto maior vocês fizerem, mais grande. Então, nós vamos precisar de um circo. Bom, já vou mostrar o meu circo pra vocês. Eu não fiz com um copo, gente, tá? Eu fiz assim, ao olho mesmo. Pronto, ó. O circo. Ele ficou meio que um retângulo, gente. Deixa eu mostrar melhor pra vocês aqui. Olha, não parece um retângulo. Opa, aqui, ó. Tá, gente, ele tá meio dobradinho, mas aqui, nossa. Tá meio dobrado, mas tudo bem. Depois eu já... Daí a gente vai dobrar assim, ó. Dobrar ao meio. Ó, daí eu já arrumei bem assim. E daí depois a gente vai dobrar outra vez. Agora, chega o segredo com muito, muito cuidado, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, vocês vão pegar. Aqui tá meu tecidinho, ficou um... quadrado. Não, é tipo uma torre assim. Pira. E vocês vão recortar só a pontinha, gente. Ficou assim, meu. Só a pontinha tem que recortar. E vocês vão abrir. E já está pronto nossa saia. Daí a gente vai pegar e vai pôr nela. Prático, por isso tem que ser um tecido mais elastano, gente. Ó. Fica assim. Olha, vocês vão arrumadinha, né? Enfim, fica desse jeito. Que lindo. Ela sai dentro, normal. Ah, gente, que eu vou estar entrando aqui. Tipo, que demora um pouquinho pra entrar, ó. Pra tirar demora. Não, vamos fazer mais o buraco. Que ficar muito pequenininho, vocês fazem, tiram ela, fecham de novo e fazem um buraco mais grande. Mas, ó, que aqui tá ficando apertadinho, é assim mesmo, tá, gente? Porque aqui como as pernas, elas são mais gordinhas, né? Mas, tá, então agora nós vamos fazer o top dela. Nós também vamos precisar de um tecido elastano. Eu vou fazer da mesma cor, tá? Mas se vocês querem, pode mudar de cor. Faça da cor que você quiser. Então, você vai recortar assim, ó. Um negocinho assim. E você vai provar nela, né? Assim, pra ver que dá. Bom, pra ver que dá assim, né, gente? E daí você vai pegar... Vamos ver por
Assim e assim. E você vai tentar. Ó, e que dá pra fazer um nozinho, você corta um pedaço maior, tipo o meu não deu. Eu vou lá e corto um pedaço maior. O meu não deu, gente, porque eu cortei ele muito pequenininho, entendeu, gente? Tem que cortar bastante, tem que ser tecido elastano, gente. Principalmente pra fazer aqui. Eu usei ele já pra fazer esse bracetinho, essa rede. Deu um pouquinho errado, mas até que deu certo, né? Mas o top não dá. E você vai pegar assim, ó, assim, ó, e você vai amarrar aqui. Vai dar dois nós pra garantir, né, que vai ficar bem preso e não vai mais soltar. E daí, a gente tá aqui. Deixa eu passar o segundo. Então, por isso tem que ser bem grande o top, gente. Pra conseguir, né, passar com os zoom. Entendeu? Ó, ficou então assim. Entenderam? Ó, ficou muito lindo. Ó, eu vou mostrar bem melhor pra vocês agora, calma. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. E que vocês gostaram, já deixe seu like e se inscreva no meu canal. E ative o sininho para receber todos os vídeos que eu posso, todos os vídeos que eu vou postar novo, tá, gente? Ah, e eu e minha irmã estamos dividindo o canal, tá? E que você quiser um outro vídeo fazendo roupas sem costurar, fazendo outra roupa com costura, ou como pintar o cabelo dessa boneca. Eu pintei essa daqui de azul, gente, mas com verde água. É só vocês me pedirem, tá? E, gente, ficou muito lindo, olha. Eu amo esse daqui, gente, esse truquezinho. Muito lindo, gente. Espero que vocês tenham gostado. E também, lembrando que vocês podem fazer com qualquer tecido. Meu Deus, gente, sujou um pouquinho minha cama aqui, ó. Vou ter que limpar. Vou demorar um pouquinho, mas tudo bem. E podem fazer com qualquer tecido. Mas tem que ser elástico, gente. Eu tentei fazer com cetim, saia. Tem pouco, mais ou menos, certo? Top que vocês não querem fazer, assim, vocês têm que cortar acho que uns 4 ou 5 centímetros maiores, gente, do que a boneca. Porque o elástico ele estica, né? E também porque a gente vai ter que dar um nozinho. Tem que dar dois ou mais nós, gente, porque senão não vai ficar, entendeu? E que vocês quiserem prender uma fitinha aqui, ou fazer alguma outra coisa, podem fazer. Tipo, ou que vocês querem pegar a cola aqui e dar uma dobradinha assim. Dar uma dobrada assim, ó. E daí colar assim. Vai ficar bem legal, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado. E não esqueça de dar seu like, lembrando. A meta desse vídeo vai ser 10 likes, tá? Eu sei que vocês conseguem. Vale só 10 likes. Duas mãozinhas. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Aqui, gente. Então, eu tenho mais um ou dois, gente, desse. Eu tenho dois. É, eu tenho um igual esse mesmo, gente. E o outro de cetim daí, tá? Só o top que eu não fiz de cetim daí. Só o topzinho que eu não fiz de cetim, né? Mas faz um. Que tecido vocês quiserem, mas que não, elástico, como eu falei. Deixa mais centímetros, né, fora. Ai, gente, antes de. Pra você não perder esse tecido. Tipo, não faz um buraco muito grande. Faz um buraquinho. E daí depois que não deu certo, que não tá muito, não tá entrando, não tá entrando. Você faz um. No meio.
Se você quer uma saia longa, lembrando, você pode só fazer um círculo maior, gente. Tipo, que dá pra fazer até aqui. Aí fica meio bonito também. Tá. Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo. E dê seu like. Não se esqueça. Você lembra? Meta 10 likes. Tchau.